Esses marsupiais incríveis são símbolo da Austrália e têm uma forma única de cuidar dos filhotes. Eles crescem dentro de uma bolsa abdominal, chamada marsúpio. Mas nem tudo são pulos e paisagens bonitas. Os cangurus enfrentam desafios como perda de habitat e caça comercial. Vamos celebrar e refletir sobre a importância da conservação da vida selvagem. Curiosidade: sabia que muitos cangurus são canhotos?